A EDP é uma referência da transição energética, com a capacidade de abastecer quase 27 milhões de pessoas durante um ano, só com energia eólica, nos vários países em que está presente. O Windfloat Atlantic é o rosto desta inovação, um projeto que permitiu instalar torres eólicas que flutuam em alto mar e que produzem energia limpa para a rede nacional. Hoje, o primeiro parque eólico flutuante da Europa continental produz no ano energia para 60 mil pessoas. A energia solar flutuante é outro reflexo da inovação da EDP. O sucesso fotovoltaico no Alto Rabagão conduziu a um projeto maior no Alqueva, onde a energia renovável vai ser produzida a dobrar, através da força da água e do sol. A inovação com o ADN português está a mudar, já hoje, o amanhã. EDP. Changing tomorrow now.